E aí, galerinha do canal, só de boa? Pra quem não me conhece, eu sou José Fernando. Eu vou mandar uns salves aqui. Um salve aí pra Luciele, um salve aí pra Luana, um salve aí pro Diego, um salve pro Lucas Diniz, um salve pro Rogério Alves e um salve pra Heloísa. Um salve para Isadora, um salve aí para Márcia Regina e um salve aí pro Felipe. E no vídeo de hoje, galera, eu consegui flagrar o Gabriel roncando e ficou muito legal. Pra mim ficou, né? Se você ainda não é inscrito no canal, basta apenas você clicar aqui embaixo e ativar o sininho de notificação para você ficar ligadinho no que acontece aqui no canal. Então chega de enrolação e bora assistir o vídeo. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado e deixe seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, basta apenas você clicar aqui embaixo e ativar o sininho de notificação para você ficar ligadinho no que acontece aqui no canal. E também, se você puder compartilhar os vídeos do canal, eu agradeço. Se vocês quiserem deixar aí nos comentários alguns trollagens, alguns desafios que a gente talvez assim possamos estar fazendo. De onde eu tirei isso? Fazendo. Então é isso, galera, até domingo que vem. Espero que vocês possam estar nos ajudando. Tchau, tchau.